Fala galera, tudo bem com vocês? A Game Lenders realmente não conseguiu uma boa campanha nesse último VCT. E após o término da fase de grupos, o Niang já havia comentado no seu Instagram que a equipe teria mudanças para os próximos campeonatos. Mas aparentemente as mudanças serão maiores do que o imaginado, já que o Gabriel Melo, que fazia parte do Valorant Zone, apurou que a Game Lenders dispensará todo o elenco masculino. No seu Twitter, ele falou o seguinte: apurei que a Game Lenders dispensará o elenco masculino. Uma decisão da Final Level, que trabalha com a possibilidade de botar a Blue em hiato, até saber se será ou não uma das franquias de 2023. Jogadores com contratos curtos não renovarão, e os que têm contrato até o final do ano serão colocados à venda. E caso coloque, a Blue entrará em stand-by. Não veremos a Game Lenders jogando os torneios de off-season, como a Elite Cup, qual tem vaga via VCT, ou então a Final Level pode contratar um elenco mais em conta para jogar as competições a partir de outubro. Pois é, segundo Pumba, a decisão veio diretamente da Final Level, que é a empresa por trás da equipe. Então vamos ficar no aguardo para ver como a história vai se desenrolar e traremos todas as novidades para vocês aqui no canal. Mas deixa sua opinião sobre esse possível desband da Game Lenders aí nos comentários e vamos para a próxima notícia. O tradicional clube de futebol Ceará anunciou recentemente a sua lineup de Valorant, que será composta por Givas, Starks, Nosite, Ryze e Doritos. Desejamos boa sorte ao elenco, e segundo o Valorant Zone, quem também está próximo de anunciar uma lineup de Valorant é a The Union, organização que já está presente no CSGO, GTRP e League of Legends. E segundo o Valorant Zone, a organização contratou a lineup da diretoria, que conseguiu se classificar para a Série A da Gamers Club, que acontecerá em junho. E o elenco possui jogadores bem experientes, como o Punk, que migrou recentemente do CSGO. A lineup ainda não foi definida completamente, mas será composta por Punk, Gu, Havok e Gobeira. Mas e aí, o que achou da lineup da Ceará e da The Union? Deixa sua opinião aqui nos comentários e vamos para a próxima notícia. Recentemente, o Les participou do podcast Primeiro Ato, com o Melão e o Spaca. E lá ele foi questionado se a Loud escondeu o jogo na fase de grupos, e separamos esse trecho aqui pra gente ver o que ele respondeu. O vídeo tá com um pequeno chiado de fundo, mas é do áudio original. Vamos lá ver o trecho. E Les? Eu. Vai lá, você é um cara sincero, hein? Você é um cara que fala do coração, entendeu? Nem sempre. Calma lá. Se você não trouxesse seriedade aqui, a gente ia fazer a pergunta que o Sadak pediu pra gente fazer, exatamente, né? Exatamente. Sim, uma chantagem isso daqui. Eu já falei pra ele qual é a pergunta também. Ele falou, você vai perguntar isso mesmo, Spago? Eu falei, vou. Sacanagem. Mas assim, a gente viu uma Loud dominante na primeira etapa, vocês continuam dominante agora. Mas, porém, entretanto, contudo, a impressão que dá é que vocês jogaram muito no padrãozinho, né? Não tiveram que mostrar lá grandes coisas. Eu queria saber se é isso mesmo, vocês planejaram, tipo, ó, vamos jogar no padrão enquanto der, se não precisar mostrar nada muito diferente, a gente não mostra, focado mais em playoff, ou até mais pra frente e tal. Como que foi o planejamento para essa fase de grupos? Cara, eu acho que foi bem parecida com o split passado. Uhum. Se você lembra, nosso split passado, a gente também jogava muito nos padrões também. A gente fazia um jogo bem básico, porque a gente tem bastante confiança que a gente vai conseguir sair da fase de grupos. Pode nem ser em primeiro, mas a gente tem confiança que vai sair, sabe? Então a gente não precisa mostrar muito do nosso jogo, mas a gente também não fica escondendo, sabe? Tipo, a gente não tem problema de esconder. A gente não tem, tipo, problema de mostrar tudo isso que eu quero dizer, tá ligado? Então, tipo, a gente realmente joga o nosso padrão, assim, no que a gente acha forte, no que a gente acha que o oponente não vai conseguir entrar na nossa defesa, né? Uhum. Então, eu acho que não é esse negócio de ficar escondendo pros playoffs, não. E aquela splitzinha lá, que foi o mapa mais suado que vocês tiveram, né? Já não, assim, depois vocês pegaram a Fracture pra dar uma atençãozinha e tal, em teoria a split sobrou como o pior mapa de vocês, né? E foi o único split que vocês jogaram na etapa. Era aquilo mesmo? Era pra ser sofrido? Foi complicado? Cara, eu acho que a gente cometeu muitos erros naquela split. A gente acabou faltando um pouco de experiência, eu acho, nesse mapa em campeonato. Uhum. Mas a Game Lenders também tava com uma split muito boa. Eles eram muito fortes. E eu acredito que DGzinho veio muito motivado também, DG, junto com o Fusari. Cara. Então eu acho que eles deram muito trabalho. Não sei nem se a gente ganhou por sorte ou não. Nem sei o que foi aquilo. Na verdade, a gente já tava... Mano... Meu Deus, acaba logo isso. Os caras estavam mesmo... Rolou um pause uma hora que deu pra ouvir, que os caras não aguentavam mais. Mas e aí, qual a sua opinião sobre tudo isso? Já deixa aí nos comentários, deixa também aquele like, se inscreve no canal pra não perder nada. Aquele abraço, até o próximo vídeo.